E agora uma última informação. Agora há pouco, o Tribunal Regional Eleitoral cassou os mandatos dos deputado federal Ricardo Barros, do PP, e também do deputado estadual Jonas Guimarães, do PSB. Nos dois casos, o problema está na prestação de contas da campanha de 2018. A assessoria jurídica do deputado Ricardo Barros informou que vai recorrer dessa decisão. Nós não conseguimos contato com a assessoria do deputado Jonas Guimarães.